Trabalho! Açoite, a minha mão mais atrevida, vou-me agarrar aos teus cabelos para não cair no teu galope, vou atender aos teus apelos antes que o dia me sufoque. Cavalgada, vou-me deitar no teu cansaço, sem importar-se nesse instante, sou do virado, se domino, vou-me sentir como um gigante, ou nada mais do que um menino. Depois do nosso adormecer, e na grandeza desse instante, o amor cavalga sem saber, e na beleza dessa hora, o sol espera para nascer. Tudo vai dar, bora! Assim é que tá bom, bora aí! Vou cavalgar por toda a noite por uma estrada colorida, usar meus beijos como açoite, a minha mão mais atrevida, vou-me agarrar aos teus cabelos para não cair o teu galope, vou atender aos meus apelos antes que o dia me sufoque. Perder de madrugada, sem me encontrar no teu abraço, depois de toda a cavalgada, vou-me deitar no teu cansaço, sem me cortar assim nesse instante. Como é que é? Ou nada mais do que um menino. Vamos lá! Estrelas mudam de lugar, chegam mais perto só para ver, e ainda brilham de manhã depois do nosso adormecer. O amor que
depois o nosso adormecer. Não tem, mas eu vou já tocar para si essa. Tem a valsa do Val das Éguas. Não tem, não tem. Tem outras? Tem outras bonitas. É tão que a minhoca a galinha para gabar os seus ovos. Adeus, ó casas branquinhas, ruas tentinhas, quintais e hortas. Adeus, será.
Boa! Ai, ai! Ai, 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 ai! Ai, ai, meu Senhor Deus! Vamos, vamos! Agora é apenas fantasia, apenas fantasia, vá lá! La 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 la. Vamos lá, isso. Trabalho! Só que eu disse, me falta mais.
pessoal, bora! Quero ver tudo, vai lá, bora! Cantava fado tão bem, a Maria Lusitana, que a sua fama chegou, chegou a terra de Espanha. Deixou então Portugal e foi morar para Castela. Ele é um certo moreiro, caiu de amores por ela. Foi assim que acabou a lenda de um grande amor entre a Maria Padista e o Manuel Matador. Tiveram juntos os dois o mundo inteiro a seus pés, é de chamar da guitarra e os tempos olé. E o Manuel Matador era junto dos dois, o mundo inteiro a seus pés, entre gemendo da guitarra e os gritos olé olé.
mais uma musiquinha e agora vamos saber se vocês sabem a tabuada ou se não sabem a tabuada. Vamos lá, é o exame da quarta classe. 4 vezes 8, 7 vezes 6, 9 vezes 5. Vamos lá então. O André, o Algarvio Marafado ontem que era assim. A professora disse para o aluno para dizer a tabuada do 5. E ele vai e diz assim: na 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 na. Então isso é que é a tabuada do 5? Ó, professora, eu sei. Diga. A tabuada do Churchill é igual à nossa, só é. Ah, não? Ó, professora, eu sei a moda, só não sei a letra. Na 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 na. Então vamos lá. Para a escola e levava na sacola os continhos de fazer. No caminho todo eu dormia, porque no fundo eu já sabia que a professora ia bater. Quando senti na carteira com as mãos na algibeira, vi o carro mal parado. Bolachinha, vem cá, menino, estrela lá.
espetáculo. Boa! Faça barulho! É melhor chamar o barbeiro. Olha, isto é assim. Já toco. Já toco? Isto é assim, as mulheres são a coisa mais bonita cá na vida, mas com elas, quando pensando em abalar, um gajo está lixado. Tem que dizer assim ao ouvidinho, assim, muito baixinho: fica, amor, fica. É ou não é? Olha, elas todas dizem que sim. Vamos! Fica, amor, fica. Nós dizemos assim para elas: fica, amor, fica. E elas dizem assim: vai, vai, amor, vai. Vai, nunca devias ter vindo. Bora! Vamos lá! Fica, amor, por favor, não diz amor. Fica, ajuda aqui comigo que me amaro. Pois teu cheiro, teu sabor que me atrai. Só não é bom quando você diz que vai embora. Fica, amor, por favor, não diz amor. Fica, ajuda aqui comigo que me amaro. Pois teu cheiro, teu sabor. Vai, amor, vai. Isto tudo se pode resolver se for com o doce de romã. See you.
Amor, fica. Vai. Pois? Alguns depressa se vão, depressa se vêm. Depende. Já? É que é para a fotografia. Agora vou aqui tirar uma fotografia com a minha amiga Manuela. Estou bonito ou feio? Claro, pensas que a minha amiga Manuela tem telefones dos chineses, como tu? Valouro, valouro, só as fotografias têm ali. O meu nome? O meu nome é Lajinha, e o teu qual é? Olha, diz que vamos agora fazer um sorteio, será verdade? Então, pessoal, tirem lá as vossas senhas, porque agora vai ser sorteada uma viagem de ida e volta a pé até Torres Vedras. Daí a gaita. Tudo? Não é essa, também, não é essa. Ora, boa tarde, meus senhores e minhas senhoras. Muito prazer em estarem aqui com vocês. Está tudo bem disposto ou como é que está? Ninguém diz nada, está tudo mal disposto. Como sabem, hoje era para vir a Gina Reis e aqui o amigo Leginha que veio fazer aqui o favor de vir aqui substituí-la porque ela está hoje na televisão. Já tive até, por acaso é verdade que eu já a vi lá agora. Até filmei, até gravei. Bom demais! Pois, não sei. Portanto, agora vamos começar a fazer aqui o sorteio. Só uma. É só o terceiro prémio. É o terceiro prémio e é o 8914. Não, esse, o seu é 88. Você é que sabe o que é que vendeu. Eu vendi duas rifas, mas eu só vendi tantas rifas. 893. 8914. 8914. Está aí? Epá, tu és uma sortuda, hein? Está a ver? Mas já saiu. Já saiu assim tão de repente? 8, 9, olha, é o chocolatinho. Quer? Senhor Zé, não passa da toca. Ah, pronto. Agora anda cá. Senhor Zé, não faça da toca, senhor Zé. Olha, obrigado, ela está nesta garrafa. Ela antes quer o chocolate. Agora é o segundo prémio, que é aquela garrafinha de gatão, que é o 8, 9, também, é 8, 9, 6, 7. É destas que eu vendi agora últimas. 8967. 8967. Entretanto, enquanto vai aparecendo, eu vou aqui anunciar aqui os próximos bailes. Não, este. 8967. Ora, aí está, está. Foi destas últimas que eu vendi. Estás a ver? Mas achas que o meu pescoço engordou? Ora, aí está. Esta garrafinha de cantão. Olha, espera aí que este coisinho de caixa.
Olha, a Margarida do Cantinho Alentejano está a dizer que eu tenho que... Entretanto, quero anunciar, enquanto ele está a tirar o primeiro prémio, está tudo à espera do primeiro prémio, vamos lá ver quem vai ser. É, hoje, como eu estava a dizer, a Leginha, era para ser a Gina, domingo é o Paulo das Vacas, Paulo das Vacas. Dois, depois no outro domingo é José Manuel Pazadinhas. No dia 1 de dezembro, João do Carmo, que é o que vem cá fazer a passagem de ano. Vem fazer a passagem de ano. No dia 8 de dezembro, é Eurico Martins e Cristina Martins, são do Algarve, vieram substituir o Nuno Lopes, que também não podia. Por isso é que isso foi agora alterado, mas pronto, a gente também tem que jogar as coisas. E no dia 15 de dezembro é este menino que está aqui assentado. Sentado não. Ricardo Leginha, já confirmaste ou não? Já confirmado. 15 de dezembro. No dia 22 é o Luís Godinho. E no dia da passagem de ano, que há aí papéis para as pessoas que se quiserem escrever, é o João do Carmo. Depois em janeiro vai continuar. Agora vou anunciar então o primeiro prémio. Que é? É 8919. 8919. Não, este é 8883. Está a ver? Saiu esta senhora, só pode ser uma. 8919. Exatamente, confere. Uma garrafinha de lixo, uma salva de palmas e obrigada. Só pode sair três pessoas. As pessoas não podem estar todas tristes, pá. Olha, eu quero vender mais que uma, mas não preciso vender só três, já tinha um grande prejuízo. É para mim. Se você não tivesse aqui a tocar, não tinhas vindo ao baile. Não quero. Pronto. Então, continuação de uma boa tarde. Olha, se quiser trocar com uns bombons, eu tenho ali. Com uns bombons, que há pessoas dizendo, não posso beber. Ela pode beber. Nada de poder beber. Já viu algum carro andar sem gasolina? Dar um desconto, não é, Margarida? Tu não tiveste poucas férias, não foste à praia, não sabes que as pessoas lá na praia não vão vestidas até com burca, não é? Salvar esta tarde e a vossa alma. Be
casaste com Jesus e tive na mão um raio de luz e lá na montanha fui beijar a cruz e uma oração falei com azul para vocês. Amém. A 13 de maio na corrente iria se brilha a Virgem Maria. Amém. Não foi? Foi. Não foi o Adão que salvou a passagem de engano? Foi. Você lembra-se? Você lembra-se quando aquele senhor... Faltava 10 minutos, faltava 10 minutos para meia-noite? A harmónica. E tocou a Ave Maria. Faltava 10 minutos para a passagem de engano. Não se lembra. O que é que você já tinha pido? Depois já me recordo disso. Passagem de ano. Foi. Já foi há uns anos. Já foi pelo menos há 5 ou 6 anos. Já? Tanto? Já foi, já. 5 ou 6 anos? Ah, foi. É, pá, eu estou a ficar muito velho. Parabéns! Pois foi. Já foi há muito tempo. Agora tu nem sequer tinhas barba ainda. Ainda nem sequer tinha barba, não é? É, pá, gente. Quando eu conheci, é que se tinha pelos botados. É verdade. Há muito, muito tempo, era eu. Uma criança. Não, há mais tempo, acho eu. Eu fiz para aí 17 anos, criança. Ou 16? Pois foi. Era na altura em que era magrinho. Era na altura que eras magrinho e vergonhado. Mas depois passou. Pontinha do pé.
pé. É assim que a gente gosta, é assim que a gente quer. Na pontinha do pé, na pontinha do pé. Quando pega de beijar aqui no sura de mulher. Na pontinha do pé, na pontinha do pé. É assim que a gente gosta, é assim que a gente quer. Na pontinha do pé, na pontinha do pé. Quando pega de beijar aqui no sura de mulher. Até amanhã, pessoal. Não percam aí os vídeos em Lajinha Oficial no YouTube, no Instagram. Inscrevam-se já nos canais e toca a juntar-se a esta grande família. Trabalho!